diabo. Obrigado. Agora, Senhor, eu venho entregar o teu ungido na tua esposa. Continua a falar conosco, nos dá vitória nessa madrugada. Em nome de Jesus. Amém. Por que dentro desta passagem os discípulos foram
Tem coisas que vai sair da tua vida para a vitória poder chegar. Tem coisas que tem que sair de perto, porque bater que é término. Ele conhece a minha linguagem, a qualidade. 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 Ele conhece a minha linguagem, a qualid
cadê o seu marido? Aí ela disse, eu não tenho marido. Oh, Deus, aleluia. Jesus hoje quer te dar e dar coisa sólida. Ele não quer te dar nada dividido, ele vai pegar aquilo que quer ter. Jesus, vamos começar a orar.
pastor. Aleluia, dá uma linda salva de nós, Senhor. Aleluia, quem já está aqui, nossa.
Aleluia, dá uma glória aí pra Jesus, meu irmão. Aleluia.